O lance de Careca para Sidney. Contra-ataque o São Paulo para Careca. É uma boa bola. Ainda dá tempo de cruzar. Vem Juninho para a marcação. Ele dá a Sidney. Arrisca o tiro. Quase que a bola é desviada, traindo o goleiro Carlos. Sidney. Careca, Pita, pode tentar ainda o São Paulo, Silas Edertaino de longe, errando, mandando a linha de fundo. João Paulo, Vladimir vem para a área, o levantamento sai, Vladimir tentou, seria um gol lindo, hein? Mas o Tony estava atento ali no canto direito. Pita. Birubiru lançando o Dicão. Márcio Araújo pôs a mão na bola. Tonho já mudou de posição. Bateu João Paulo e Tonho está ali firme. Cobrança feita. Silas abriu para o Éder. Veja o lateral fechando ali. Falta a entrada na área, hein? Outra falta perigosa. O Corinthians não está agradando não, hein? Bola rasteira. Edson. Ih, o Edson conseguiu fazer. Lá vai o Careca. Juninho sobre ele. Careca também tentou inventar. Chegou o Vladimir cortando. Sidney. De Leon pela frente. Insiste o São Paulo ainda com Visoli. Pita, limpou, Careca, Pita, Careca, e vai o São Paulo. Chega agora Juninho. E não evitou a saída pela linha de fundo não, hein? Miller, Careca, Miller, atenção, invadiu, saiu Carlos. São Paulo, sensacional! Primeiro gol no Pacaembu, estava merecendo, hein? O que essa meninada está correndo e tocando a bola. O São Paulo chega à abertura da contagem. Num grande jogo aqui no Pacaembu. Pita ainda tem chance de tocar a bola para o Éder. Lá vai o lateral com chance de cruzamento. Feito o cruzamento. Careca pega Carlos. Pita, Careca, tentou, arrematou e errou. Sidney. Que finta que ele deu no De Leon. A chamada finta de entortar. Olha o Careca, invadindo o Careca, preparando o Careca. Pita na jogada agora, Sidney batendo. Carlos foi lá, é escanteio. Boa bola para a área, hein? Subiu De Leon, não alcançou. A sobra é de Vladimir. De Leon. Cruzamento saindo, Tonho. Foi precipitado ao devolver, olha o perigo aí. Tonho saltou, a bola mais alta. Por sorte do goleiro, mais alta que o próprio travessão. Zenon. Dicão. Boa bola, hein? Bom corte de Márcio Araújo. Entrando também Zenon. A sobra de João Paulo. Girou. Zenon de cabeça. Proteção de Nelsinho. Tonho acaba pegando.
Penetrando Edson. Rolou para Eduardo. Cruzamento saindo. Zenon bateu a bola na zaga do São Paulo. Jogadores do Corinthians querem pênalti. E a bola acabou sendo chutada contra o gol do São Paulo. Tem um jogador do Corinthians caído ali na área. Houve reclamação de penalidade ali. Juninho. Tonho fora do gol. Defesa do São Paulo. Fez ali uma confusão, mas o erro dos três, né? Erro do goleiro, erro do Márcio Araújo. Erro de todo mundo ali. Silas. Para Miller. Grande bola. Ensaiou o goleiro Carlos e faz a defesa. Bola perigosa. Tonho de soco. Vladimir vai tentar atirar. Ó a sobra. Zenon batendo, carimbando o jogador Oscar. Deu sorte agora a equipe do São Paulo. Autorizado, lá vai o Pita. Carlos manda a bola escanteio numa defesa importantíssima aqui no Pacaembu. Lançado de Leon. Careca recuperou. Deu a Pita para Sidney. Olha que ataque perigoso faz o São Paulo aí. Vai para a área Silas. Sidney cruzando, Carlos pegando. Corinthians na jogada, Zenon, chance para o tiro. Demorou Zenon, vai se infiltrando ainda Zenon. Abre para João Paulo, desviou Márcio Araújo, sobrou com Paulo César. Chega ali a tempo ainda, Nelsinho. João Paulo, Miller correndo para dar combate. No carrinho, legal. É boa a posição de Careca. Não, a posição era normal. Saiu Carlos, Careca tirando, batendo no poste e voltando, não está valendo. Vamos ver aqui. Vai sair cartão para o Careca, inclusive. Um lance para se ver direitinho, hein? Corinthians no ataque. Olha o João Paulo tentando. Corinthians! Também de forma sensacional. João Paulo, num toque de cabeça preciso. À direita do gol de Tonho. Está igualado o placar no Pacaembu. João Paulo, Corinthians 1, São Paulo 1. Careca. Boa bola para Miller. Pintou, saiu Carlos. Miller atira mal e manda pela linha de fundo. Lá vem cruzamento outra vez aí com perigo. Tonho sai mal do gol. Erra, Corinthians. Não estava valendo o lance. Foi marcada a falta ali. Éder na marcação. João Paulo cruzando, boa bola. Atenção, Paulo César tentando atirar. Cai, volta a bola. Sobrou o tiro, sai muito alto de Juninho. Vem fechando o Sidney. Deu a pita. Sidney, Careca, Pita, vai fazendo a invasão, tentando atirar, bate Pita, bola é desviada, vai saindo a escanteio. São Paulo vai tentar ainda nestes instantes finais da partida. Sidney, pediram bola aqui, o Éder Tânio recebeu, tem Vladimir pela frente, abre para a esquerda, atira à esquerda de Carlos em tiro de gol para o Corinthians. Miller, rasteiro, sobrou, a bola ainda vem aqui para Rubinho. Pita vai tentar bater, bateu, cortou Vladimir e põe para fora. Volta para o Pita, não tem para quem passar. Prende, Rubinho atira, mas lá para a esquerda, Miller. São Paulo, segundo gol no Pacaembu. 2-1 para o São Paulo no Pacaembu. Oscar, o autor do gol de desempate para o São Paulo. Lá na área, o zagueiro chegou para fazer a conclusão. São Paulo 2, Corinthians 1. Num jogo sensacional aqui no estádio do Pacaembu. Está encerrada a partida. Rolou para cá.
recuo para Raí pro gol. E...